Olá, profissional da estética, e a dica de hoje é para você que adora levar segurança para o seu espaço. A Indumax Protect Máscara Seladora da Cosmo Beauty agora vem inovada para uso facial e corporal, fazendo com que os seus procedimentos estéticos fiquem bem mais seguros. Ela pode ser utilizada após microagulhamento, jato de plasma, pressurizado e qualquer outro invasivo. Ela vem com ativos que vão potencializar o seu resultado, como hialurônico, uma alta carga de vitamina C nano encapsulado, fator de crescimento, entre outros. Quer conhecer um pouco mais? Vem para Cheiro de Brasil! Estou te aguardando!